E o show não para. Sexta etapa da 12ª Copa Pernambucana de Bandas e Fanfarras. Patrocínio Governo do Estado de Pernambuco. Banda de percussão da Eren Olavo Bilac, da cidade de Sertânia. Em julgamento. Convidamos o maestro para receber certificado, troféu e medalha de participação das mãos da senhora Maria do Socorro Amaral, gestora da GRE.